menos o primeiro processo. Sim, eu dividi por um minuto. Com número regimental, declaro aberta a 22ª sessão extraordinária deste plenário do Supremo Tribunal Federal no presente ano de 2012. Concedo a palavra ao senhor secretário deste plenário, Dr. Luiz Tomimatsu, para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 21ª sessão extraordinária realizada em 28 de junho de 2012, presença do senhor ministro Aires Brito, ausente a senhora ministra Carmen Lúcia, procurador-geral da República, doutor Roberto Monteiro Gurgel Santos. Apregoar os seguintes processos: ações diretas em constitucionalidades, agravos regimentais em reclamação, agravo regimental na ação rescisória. Ouço o plenário, este egrégio plenário, sobre o conteúdo da ata agora lida. Declaro-a aprovada. Ministra Carmen Lúcia, há uns embargos sobre a relatoria de Vossa Excelência e, pelo menos aparentemente, ele demanda de nossa parte uma solução simplificada. Eu vou me permitir chamar. Por favor, eu estou à disposição habilitada para votar, presidente. Embargos de declaração no recurso extraordinário 600.885, que procede geograficamente do Rio Grande do Sul. Tem como relatora a ministra Carmen Lúcia, parte embargante é a União, parte embargada Leonardo Cristian Melo Machado. Vossa Excelência tem a palavra, ministra Carmen Lúcia. Muito obrigada, presidente. Esses embargos de declaração foram opostos contra a decisão deste plenário, que tem a seguinte ementa: aspas, direito constitucional e administrativo, concurso público para ingresso nas Forças Armadas, critério de limite de idade fixado em edital, repercussão geral da questão constitucional, substituição de paradigma, artigo 10 da lei 6880-80, artigo 142, parágrafo 3º, inciso 10 da Constituição da República, declaração de não recepção da norma com modulação de efeitos, desprovimento do recurso extraordinário. O artigo 142, parágrafo 3º, inciso 10 da Constituição é expresso ao atribuir exclusivamente à lei a definição dos requisitos para ingresso nas Forças Armadas. A Constituição brasileira determina expressamente os requisitos para ingresso nas Forças Armadas previsto em lei. Referência constitucional taxativa ao critério da idade, descabimento de regulamentação por outra espécie normativa, ainda que por delegação legal. Não foi recepcionada pela Constituição de 1988 a expressão nos regulamentos da Marinha, do Exército e da Aeronáutica, recurso extraordinário desprovido com modulação de seus efeitos. A União, ora embargante, alega omissão no acordo embargado quanto ao alcance da decisão aos casos em que o candidato tenha obtido provimento jurisdicional para persistir no concurso, mesmo com idade acima dos limites previstos nos editais e regulamentos. Aponta que no julgamento deste recurso extraordinário teria sido excetuado da modulação dos efeitos situações pessoais daqueles que acorreram em juízo. Sustenta preocupação quanto à admissão de candidatos que, em razão da idade, não corresponderiam às exigências da carreira militar e destaca trecho do voto da ministra Helen Grace, no qual menciona a existência de caso de candidato com 77 anos. Em 2 de 3 de 2012, a União apresentou nova petição, narrando que, aspas, apesar do empenho do governo para aprovação mais célere dos projetos de lei encaminhados ao Congresso objetivando evitar a anomia decorrente da ausência de normas válidas, ainda não existem perspectivas favoráveis de que isso ocorra com a brevidade necessária. Não há mais, portanto, amparo para que sejam estabelecidos requisitos de edital de idade em edital referentes aos concursos a serem realizados neste ano de 2012, previstos 11 processos da Marinha e 8 do Exército, os quais garantirão o ingresso nas escolas de formação da Marinha e do Exército em 2013, o que poderá causar enormes transtornos às forças, fecho aspas. Conclui a União requerendo prorrogação do prazo fixado por este Supremo Tribunal para 31 de dezembro de 2012, e este é o relatório, senhor presidente. Como vota, Vossa Excelência? E parece-me assistir razão à União,
em parte porque o acordo embargado ficou omisso quanto ao alcance subjetivo da modulação dos efeitos da declaração de não recepção. No voto que proferiu originariamente, propus a declaração de não recepção da expressão nos regulamentos da Marinha, do Exército, da Aeronáutica, do artigo 10 da Lei 6880 de 80, mas propunha que fossem preservados os concursos realizados pelas Forças Armadas até o julgamento, o que não afastaria os direitos dos candidatos que buscaram o Poder Judiciário. Por proposta do ministro Gilmar Mendes, ao qual aderi, este Supremo estendeu os efeitos da não recepção até o dia 31 de dezembro de 2011. Apesar de ter sido posto em meu voto, a conclusão do julgamento não deixou expressa a preservação dos direitos dos candidatos que já haviam judicializado ações nas quais pleiteava o afastamento do limite de idade pela ausência de previsão legal. Estou transcrevendo os debates e concluindo no sentido de que o debate sobre a questão referente aos casos em que já havia judicialização do litígio, essa questão prosseguiu até a ministra Ellen Grace, com base no voto que proferi, propondo que, aspas, o tribunal pode estabelecer que os prazos constantes nos regulamentos militares serão vigentes até o fim deste ano, prazo mais do que suficiente para se evitar a lei, ressalvadas as situações daqueles que acorreram em juízo. Sobre a proposta, manifestaram-se favoravelmente o presidente ministro César Peluso, os ministros Marco Aurélio, Aires Brito, Gilmar Mendes, Ricardo Lewandowski, em seu voto vista. A ressalva das situações dos candidatos que procuraram o Poder Judiciário com a mesma tese jurídica examinada neste recurso extraordinário, ou seja, ausência de previsão legal para a imposição do limite de idade, não tinha sido objeto expresso, não ficou expresso na proclamação do resultado do julgamento. Daí a omissão suscitada pela União. Além dessa omissão, que estou suprindo, a União argumenta ainda quanto à modulação dos efeitos, alegando que, com o funcionamento das Forças Armadas, que ensejou a modulação dos efeitos prospectivos do presente deciso, justifica-se a necessidade de sua integração. Com efeito, permanecendo a omissão, corre-se o risco de se admitirem candidatos que, em razão da idade, já não mais atenderia com a segurança pessoal e a dignidade que lhes devem ser conferidas os interesses das Forças Armadas. Para tentar reverter a conclusão desse Supremo Tribunal, a União se vale da afirmação feita pela ministra Ellen Grace de que teria havido situação concreta na qual um candidato com 77 anos obteve liminar, mas não foi aprovado nas provas. O que se tem são apenas ilações de situações sem a demonstração efetiva de algum caso concreto com tamanha teratologia. A ilação nem merece maiores considerações, a meu ver, porque candidatos com mais de 70 anos sequer podem tomar posse em decorrente do limite etário imposto pela Constituição. Pelo exposto, senhor presidente, eu estou acolhendo os embargos de declaração para sanar a omissão do acordo embargado, consignando que a modulação da declaração de não recepção da expressão, aspas, nos regulamentos da Marinha, do Exército e da Aeronáutica, do artigo 10 da Lei 6880, não alcança os candidatos com ações ajuizadas nas quais se discute o mesmo objeto deste recurso extraordinário, o que já tinha, como eu disse, constado da decisão. Quanto ao pedido de prorrogação do prazo de modulação dos efeitos até o dia 31 de dezembro de 2012, apesar de considerar que o prazo dado por este Supremo Tribunal não foi exíguo, principalmente porque a própria União havia afirmado a existência de projeto em regime de urgência no Congresso Nacional, como consta, por exemplo, do voto da ministra Ellen Grace, mas para não deixar as Forças Armadas sem instrumento normativo válido para a realização de concursos públicos, eu voto pelo acolhimento, como disse, dos embargos de declaração e deferindo a possibilidade de prorrogar-se o prazo até 31 de dezembro de 2012, sem a possibilidade de nova prorrogação. É como voto, senhor presidente. Agradeço a Vossa Excelência. Pergunto se há alguma divergência. Presidente, e assim, presidente, é contada a história do Brasil. A ementa é elemento indispensável a teor do Código de Processo Civil do acórdão proferido. Hoje, a regra explícita no Código de Processo Civil
revelando a necessidade de ter-se nos pronunciamentos dos tribunais a ementa. O que ficou consignado na ementa do acórdão proferido nesse processo, que é um processo subjetivo, com relações subjetivas, relações jurídicas definidas. O princípio da segurança jurídica impõe que mais de 22 anos de vigência da Constituição, nos quais dezenas de concursos foram realizados, se observando aquela regra legal, modulem-se os efeitos da não recepção, manutenção da validade dos limites de idade fixados em editais e regulamentos fundados no artigo 10 da Lei 6.880 de 1980 até 31 de dezembro de 2011. Portanto, contra o meu voto, admitiu-se a modulação dos efeitos no processo subjetivo. A meu ver, não padece o acórdão desse vício, que é o vício alusivo à omissão. Transcorreu o período e notamos uma verdadeira, como eu costumo dizer, inapetência do Congresso Nacional, que, em que pese a sinalização do Supremo, não legislou sobre a matéria. De qualquer forma, presidente, devo ser coerente, considerado o voto que proferi nessa sentada. Fiz ver que desprovia o recurso da União e apontei, ao término do voto, no fecho do voto, que o processo tinha balizas objetivas e subjetivas próprias e que se estaria diante de um, não de um processo objetivo, mas de um processo subjetivo. E consignei, a meu ver, não cabe ir adiante do que se contém neste processo, que, repito, versa interesse individualizado, versa questão subjetiva e não objetiva. Não assino prazo ao Congresso Nacional para legislar, porque receio que isso, a época em que proferimos a decisão, início de 2011, receio que, não legislando o Congresso Nacional, acabemos desmoralizados na decisão proferida, e não legislou o Congresso Nacional. Não assino prazo sequer à força para provocar, de alguma forma, a apresentação de projeto de lei visando atender ao que se contém no artigo 142 da Constituição Federal, porque não me cabe fazê-lo diante das balizas, como disse, deste processo. Simplesmente desprovejo o recurso, da União, acompanhando nesse ponto a relatora. Vamos agora assinar um novo prazo até o término deste ano. E quem sabe, em que pese a referência da relatora no voto, a natureza improrrogável do novo prazo, né? Estaremos aqui a nos defrontar em 2013 com novos embargos declaratórios. Presente a inércia, a meu ver, nefasta em termos de democracia, em termos de segurança jurídica do Congresso Nacional. Peço vênia, presidente, para desprover os embargos declaratórios. Então, Vossa Excelência, desprovê, a ministra relatora acolhe os embargos
tanto para sanar a omissão quanto para modular os efeitos, deferindo a prorrogação até 31/12/2012. Eu não vou proclamar o resultado no aguardo do voto do ministro Peluso, que já está em deslocamento.